programa Nota 10, meu internauta favorito, é você. Olha, gente, essa semana o Adelaido Vila, presidente da CDL, deu umas voltas na 14 de julho e traz dicas de varejo para você. Confira! Olá, sou Adelaido Vila, presidente da CDL. Estamos aqui no centro de Campo Grande para dar dicas do varejo. Eu estou aqui com o Djalma, que é um dos administradores da empresa Beco, tá? Que está dando um show de vitrine na 14 de julho. Djalma, a importância da vitrine para o seu negócio. Boa tarde, Adelaide. Não, a gente acredita 100% em vitrine. A gente expõe da melhor forma possível nossos produtos, de acordo com as estações, usa da criatividade das meninas aqui que colaboram com a gente nisso. É a função, a missão delas é caprichar o máximo possível na vitrine, tanto no infantil quanto no adulto aqui, com colorido, com peças de novidade, tendências, a gente está sempre ligado nisso e acredita muito na importância de uma vitrine bem feita. A vitrine bonita faz você vender mais? Certeza absoluta disso. É o chamariz da loja, é o primeiro contato do cliente é com a vitrine, né? Ele passa, ele olha. E aí ele desperta o interesse e entra para ver o que está acontecendo, o que tem mais ali dentro para ele, né? A gente acredita sim muito nisso. Ivete, conta um pouquinho pra gente qual é o grande diferencial para uma empresa estar tão forte no mercado já há 26 anos. Eu diria que seria o nosso atendimento. Nós temos um atendimento com meninas que fazem curso, que procuram atender bem o seu cliente, para o nosso cliente sair sempre satisfeito. Sempre oferecemos produtos que estão na mídia agora, né? na internet, que, no Instagram, por exemplo, que as pessoas estão acompanhando muito isso. E a evolução é muito rápida. E a gente procura seguir conforme a necessidade do público, né? Então, nós temos produtos desde higiene, de limpeza, das primeiras necessidades, até o produto mais procurado pelas mulheres, que é a maquiagem, um bom perfume, temos produtos bem em conta, como também temos produtos mais caros, né? Oferecemos toda a linha para cabeleireiro, inclusive móveis. Atacado também? Atacado, oferecemos não seria atacado, né? Nosso produto é varejo mesmo, é mais para o consumidor mesmo, consumidor final. E, enfim, seria as tendências, né, que existem aí, a gente procura seguir sempre. Sempre acompanhando e procurando ver a necessidade do nosso público. Independente da pessoa mais com menor poder aquisitivo até o maior poder aquisitivo. A gente procura sempre satisfazer a todos, né, dentro das suas necessidades e dentro das nossas possibilidades, tendo um bom atendimento e o produto de variedade, muita variedade. Nós temos muitas marcas, enfim, como vocês podem ver, né? Olha só, pessoal, essa foi a grande dica da Ivete aqui na loja Prisma, 26 anos de vida. Amiga aqui que vai passar algumas dicas de varejo da Mega Jeans. Hoje nós temos aqui na Mega Jeans, nós temos qualidade, nós temos preço, né? E nós temos atendimento também. E nós temos variedade, a gente hoje atende o pai, a gente atende o filho, a gente atende a avó. Hoje nós atendemos, tipo, todos os níveis, né? Nós conseguimos alcançar hoje um nível, assim, de clientela, onde a gente veste do pequeno ao grande. Então vem pra cá. Então essa é a dica de varejo aqui da Mega Jeans, tá? É uma loja que ela atende
todos os tamanhos, tá? Ela atende toda a família e com preço muito legal, com qualidade super legal. Certo? Essa é a dica de varejo de hoje. Até o próximo programa.